gerando vidas essa noite. Eu vejo Deus libertando e transformando corações essa noite. Aleluia. Não vai nem mais do que um mês. Agora já é mais profundo do que eu pensei. Ser triste é tudo que eu espero. O que eu mais quero é estar mais junto a ti. A minha oferta nessa hora que é a verdade e te mostrar os teus pequenos sonhos. E assim, Senhor, como eu dependo de ti. Você pode pegar a nossa mesa e a nossa diz para me curar. Você pode dizer isso para o seu pai? Meu Senhor, eu te ouvi nessa noite. Santo de Deus preparou algo para você nessa noite. Ele sabia que você ia estar aqui nessa noite.
noite. Ele sabia que você está aqui nessa noite. Talvez tudo tenha dado errado para você. Talvez tudo tenha dado errado. Mas nessa noite o Senhor separou algo diferente para você nessa noite. Ele separou algo diferente. Talvez você esteja aqui olhando para aquilo que está lá fora. Através da sua oração, através do seu próprio poder, que Deus está dando vida lá atrás, lá fora. Ele está restaurando, ele está doendo. Então levanta a sua mão e diz assim, ó. Para me ensinar. Quero que você ouve sua voz. O seu louvor está abalando a estrutura do inferno nessa noite. Sim, como tu me és. Mas Jesus, eu amo. Opera, Senhor, eu creio que Deus opera a unidade na sua vida. Amém, Jesus.